Curiosidades Olímpicas. A grande festa do esporte. Tudo começou na Grécia Antiga. Os gregos queriam fazer uma homenagem a Zeus, Apolo, Afrodite e todos os seus deuses, adorados em um templo especialmente construído em Olímpia. Por isso, instituíram uma grande festa, batizada de Jogos Olímpicos. Os grandes jogos da Grécia foram disputados pela primeira vez em 776 a.C., quando aparecem documentos e monumentos à primeira lista de heróis e vencedores olímpicos. As competições aconteciam de 4 em 4 anos e duraram mais de 1 milênio. Os gregos começaram as disputas esportivas dentro de cada cidade e encontraram nos jogos uma forma pacífica de reunir sua população, que vivia em guerra, apesar de falarem a mesma língua e serem da mesma religião. No início, eram disputados com uma única prova, a corrida de 170 metros. Aos poucos foram incluídos o boxe, a luta, a corrida de bigas e o pentatlo. Barão de Coubertin. Nascido em Paris, na França, em 1º de janeiro de 1863, o Barão de Coubertin se tornou uma das mais importantes personalidades do esporte, mesmo sem ter marcado um único gol ou um único ponto em competições oficiais. Devido ao empenho do Barão, os Jogos Olímpicos renasceram após quase 16 séculos de hibernação. Um pouco antes da disputa dos Jogos de Atenas, o Barão de Coubertin assumiu a presidência do Comitê Olímpico Internacional, cargo que ocupou até 1925. No comando, a principal luta do francês foi impedir a presença de atletas profissionais nas disputas. O Barão de Coubertin gastou praticamente toda a sua fortuna para colocar em prática o sonho das Olimpíadas. Morreu pobre e isolado em 2 de setembro de 1937, na cidade de Genebra, na Suíça. Como forma de reconhecimento, seu coração foi transportado a Olímpia, na Grécia, onde repousa até hoje no mausoléu. O importante não é vencer, mas competir. E com dignidade. Esse era o lema do educador francês Pierre de Freydis, o famoso Barão de Coubertin.
a bandeira olímpica. A bandeira olímpica, toda branca, com os cinco anéis entrelaçados, foi idealizada pelo Barão de Coubertin em 1913. A primeira bandeira de 3 metros de comprimento por 2 metros de altura foi costurada na loja Bon Marché, em Paris. Ela fez sua aparição oficial no ano seguinte, mas só seria hasteada no estádio dos Jogos de 1920 em Antuérpia, na Bélgica. Os anéis representam os continentes: azul, Europa; amarelo, Ásia; preto, África; verde, Oceania; vermelho, América. Com as cinco cores, podem ser compostas todas as bandeiras do mundo. Ao criar-se símbolo dos jogos, as cidades devem usar os anéis misturados a outros elementos. A bandeira traz também o lema olímpico Sitius Altius Fortius, que significa mais rápido, mais alto, mais forte, idealizado em 1890 por um monge francês chamado Didon, amigo do Barão de Coubertin. Chama Olímpica. O fogo, ou a chama olímpica, é um símbolo sagrado desde os tempos pré-históricos e, para os antigos gregos, representava a criação do mundo e sua renovação. Também era o símbolo de Deus Vulcano e considerado um presente para os humanos de Prometeu, que o havia roubado de Zeus. No centro de cada cidade-estado grega havia um altar com uma chama que nunca se apagava, em homenagem à deusa Hestia, protetora da família. A chama, como acontece hoje, era acesa com os raios do sol e com a ajuda de uma lente. A tocha era colocada próximo a esse ponto focal, e assim pegava fogo. O revezamento que leva a tocha olímpica de Atenas até a sede dos Jogos foi uma ideia do alemão Theodor Level, membro do Comitê Olímpico Internacional, em 1936. O revezamento começa sempre com um corredor grego, que recebe a tocha acesa de uma jovem vestida com uma túnica branca, representando as antigas sacerdotisas gregas. O percurso deve ser feito, quando possível, por terra. O último atleta, aquele que acenderá a pira, precisa ser do país organizador. A pira fica acesa até o encerramento dos Jogos Olímpicos.
as medalhas e o pódio. Na premiação após cada prova, o primeiro colocado leva a medalha de ouro, o segundo a de prata e o terceiro a de bronze. Porém, nos Jogos de 1896, em Atenas, ainda não havia medalha de ouro. O primeiro colocado ganhava uma de prata e uma coroa de louros. O segundo ganhava uma medalha de bronze e o terceiro não recebia premiação. Somente em 1908, os três primeiros colocados começaram a ser premiados pelo sistema que funciona até hoje. Medalhas. Serão distribuídas 306 medalhas no total. 2. Novos esportes. A Olimpíada de 2016 terá 42 modalidades de esporte em disputa. As novidades foram a inclusão do rugby e do golfe. 3. Custo. O orçamento dos Jogos Olímpicos custou a bagatela de 37,6 milhões de reais. 4. Futebol fora dos padrões. O torneio de futebol começa antes da cerimônia de abertura das Olimpíadas. Além disso, os Jogos não vão acontecer somente no Rio de Janeiro. Mais 4 cidades diferentes serão palco das partidas: São Paulo, Salvador, Manaus e Belo Horizonte. 5. Atletas. Ao todo, são 10.900 atletas, de 204 países, que virão para o Brasil disputar medalhas. 6. Tocha. A tocha olímpica passará pelas mãos de 10 mil carregadores, durante um revezamento que leva 100 dias, e percorre os 26 estados brasileiros e o Distrito Federal. 7. Vila Olímpica. A vila é composta por 31 prédios residenciais, divididos em 7 condomínios, com apartamentos de 2 a 4 quartos. 8. Meta do Brasil. O objetivo traçado pelo Comitê Olímpico Brasileiro é o décimo lugar. Para isso, estima-se que os atletas do país devam subir ao pódio pelo menos 30 vezes. 9. Mascotes. As Olimpíadas do Rio 2016 contará com 2 mascotes, que representarão a fauna e a flora. Eles são Vinícius, que representa os animais do Brasil, e Tom, que representa as plantas do Brasil. Os nomes são homenagens a 2 grandes compositores da música popular brasileira, Vinícius de Moraes e Tom Jobim. 10. Ingressos. No total serão comercializados 7,5 milhões de ingressos, divididos em 4 categorias diferentes. O ingresso mais barato custa R$ 40,00 e o mais caro sai por R$ 4.600,00. Por hoje foi isso, fanáticos por esportes.
cobbled lonely roads of pain for a moment yet to be. Knowing in the journey each will find.